volta com mais um episódio de Legados aqui no canal. Se você está vendo essa pessoa, gente, eu tô com 3 blusas, tá um frio, eu tô com uma manta nas pernas, tá muito frio, tá difícil de gravar de tão frio que tá. Então, assim, é sobre. Vamos direto para este comentário do dia, que hoje é da Ruby Gambino, e ela falou o seguinte: que episódio, meus amores, finalmente coloquei em dia, estou emocionada e ansiosa para ver o futuro dessa família mais linda. Tenho nem palavras para o sentimento que estou tendo neste momento, casal de milhões. Assim, eu amo Tereza e Francisco, mas não há dúvidas de que o casal de milhões agora já, né, entregou a coroa, o cetro e o trono para Darice, né? Então, assim, Darice, melhor casal de todos. Fiquei emocionada também, Ruby. Um beijo pra você. Obrigada pelo seu comentário. E é isso, né, gente? Estamos aí. Se você não viu o episódio passado, eu aconselho que você vá ver ele antes desse, né? Porque é sobre. E nós estamos entrando numa nova fase aqui em Legados, que agora nós vamos acompanhar mais ainda, né, a questão dos nossos piquititos, dos filhos de Darice agora, né, gente? E como pudemos ver no episódio passado, o nosso menininho lindo, maravilhoso, fofura de meu Deus, caçula, Nico, ele tem um problema auditivo muito sério e nós vamos tentar trazer esse assunto aqui nessa série de uma forma bem o mais consciente possível, porque isso é uma deficiência real, é algo que eu já vi minha mãe trabalhar com isso. Minha mãe é uma fonoaudióloga, se você ainda não sabia. E eu estou tendo ajuda de, né, como sempre, nossa psicóloga Marina, que, né, sempre ajuda aí na construção de algumas storylines pra poder fazer sentido, pra poder fazer com que ela fique o mais real possível. Assim como eu estou tendo ajuda de uma super fonoaudióloga linda e maravilhosa chamada Gisele, que estudou com a minha mãe na faculdade, pra gente poder contar essa história do Nico de uma forma mais real. Então, eu espero que você já fique avisado que, assim, eu não sou uma profissional do ramo, tá? Eu não sou médica, eu não sou fonoaudióloga, eu não sou otorrinolaringologista. Olha aí, falei. O vocabulário tá ó, mas estou tentando ao máximo trazer o máximo de realidade possível. Então, eu espero que, se você tem essa deficiência, ou se você conhece alguém que tem esse tipo de problema, né, de saúde, que você se sinta representado, que você possa entender que, enfim, você é amado. É isso. É só isso que eu tinha pra dizer. É isso, vamos lá, porque temos muitas coisas para cobrir no episódio de hoje. Vamos cobrir aí, inclusive, aí a questão da nossa querida irmã mais velha, né? Que cresceu, agora é uma criança. Vamos ver agora como é que vai ficar essa situação. Então é isso, chega de blá blá blá. Informations já estavam passando na barrinha enquanto eu estava fazendo meu discurso. E agora, muito bem, recadinhos do coração dados. É isso, um beijo. Vamos direto para este jogo, Brasil. Muito bem, começamos aqui com essa menina. Gente, olha ela! A cara do pai. A cara do pai. Não existe uma possibilidade. Então estamos aqui, ó, gente. Estamos na Nobile, aqui de Bariloche, no topo da montanha, para poder fazer... Ai, gente, olha quem tá aqui também. Oi, Jesus. Ai, que coisa gostosa, mamãe, esse menino. Podemos ver que depois daquela consulta, né, ele já cresceu. Ele já deve ter o quê? Uns 3... Vamos botar uns 3, 4 anos? Vamos botar que ele tem uns 3, 4 anos. O tempo passou, Brasil. O tempo passou. E você vê que ele está em tratamento. Ele está usando o AASI, que falamos, né, no episódio passado. E ele também tem esse probleminha aqui de uma miopia leve aqui. Ele também tem outros probleminhas de saúde por causa da prematuridade. Não foi somente a audição, né? Porém, contudo, entretanto... Gente! Kai, tu precisa ter mais cuidado com o que você está fazendo, porque acabou de arrancar um dente. Ainda bem que ele consegue resolver isso em um segundinho. Meu Deus! Kaito tá sem dente. Ah, meu pai! Ah, meu pai, porque Kaito cresceu também, né, Brasil? É sobre. Então, agora, o que que esse pessoal está fazendo aqui? O que que Clarice está fazendo aqui
junto com Nico e com Cecília. Muito bem, ela veio trazer, né, a Cecília para a sua primeira aula de patinação no gelo. Por quê? Ela esteve conversando com a nossa amiga Ariela, falando, né, que ela estava muito sem tempo, muito assim, daquele jeito, né? Ela precisa cuidar do Nico de uma forma mais ativa. Ele exige mais cuidados do que qualquer outra criança. E ela precisa também de ter alguma atividade para a nossa querida Cecília, enquanto ela está cuidando das questões médicas de Nico. Então, para não deixar a Cecília sozinha em casa sempre, né, não deixar ela sem companhia, aí a Ariela falou, por que que você não bota ela na atividade de patinação? Eu dou aula, né, você sabe que eu dou aula lá na Nobile. Entra lá e quem sabe ela se empolga, ela gosta, né, ela vai passar mais tempo com o Kaito também, porque eu dou aula pra ele e tal. E aí a Ariela sugeriu isso, da aula de patinação no gelo como um esporte, né, como uma coisa, né, que ela pode levar pro futuro se ela quiser. Então agora está aqui a nossa menina Cecília, que vai começar a patinar, Brasil. Olha aí, Kaito já tá aqui. Vamos ver, Kaito não tá feliz não, gente. Kaito tá meio pé da vida porque ele arrancou um dente. Meu Deus do céu, mas ele é muito fofinho, gente. Olha isso, que coisa fofa. Ele é muito fofo. Então ela tá aqui tomando as primeiras orientações da sua professora Ariela, e eu acho que agora ela vai aqui patinar também. Já tá com a sua roupinha, né, aquecida, tudo mais. Vai ela, olha ela. Lá vai ela patinar no gelo, linda e maravilhosa. Aprendendo as primeiras coisas que precisa. Ela e Kaito aqui, olha lá. Enquanto isso, né, a nossa menina Clarice vai vir conversar com a Ariela. Muito bem, cá estão essas duas amigas. Ih, o dente de Cecília também caiu, cara. Gente, temos uma outra menina que também está sem dente. Vai patinar, minha filha. Dente cai, é sobre, né? É sobre isso. Então as duas vão aqui conversar. Ela, e aí, como é que você tá? Ela, ah, eu tô cansada, né? Eu tô exausta, eu vou esperar aqui um pouquinho ainda, porque a consulta do Nico ainda é um pouco mais tarde. Mas quanto tempo vai demorar aí a aula? Ela, não, você pode deixar ela aqui comigo o tempo que você precisar pra resolver as coisas do Nico. Eu sei que hoje o Diogo tá bem ocupado com as questões da Nobile e tudo. Então, assim, pode contar comigo, você sabe. Ela, ai, obrigada, viu, Ariela? Porque, olha, eu tô realmente muito exausta. Eu queria ter mais tempo pra dedicar até a Cecília, mas o Nico, ele realmente ocupa bastante o meu tempo, principalmente porque eu ainda tô aprendendo a lidar com isso. Eu não sei lidar muito bem com isso ainda. Ele é muito novinho, ele não se adapta muito bem às coisas. Ele fica tirando esse ASI o tempo todo, ele não tem se adaptar. Cada vez que ele fica mais velho, mais ele fica se incomodando com o aparelho, com as outras coisas. É complicado pra mim, sabe? Às vezes eu tenho que ficar bem de olho nele, tentar estimular como a fonoaudióloga pediu, enfim, são várias coisas. Ela, não, eu entendo completamente. É um território novo, né, pra, tanto pra você quanto pro Diogo, quanto, inclusive, pra Cecília, né, e tal. Você sabe como é que ela tá lidando com isso? Ela me pergunta qual é o problema, né, do Nico, por que que ele é tão diferente, por que que ela não consegue conversar com ele. Ela já vem me perguntando isso desde que ela consegue falar e perceber que o irmão tem uma diferença, né, ele é diferente dela. Então ela pergunta bastante por que que ela não consegue conversar com o irmão, por que que ela não consegue se comunicar com ele, por que que ele não consegue se comunicar com ela. E assim, é visível que ela gosta de ter um irmão, mas eu acho que ela gostaria de ter, sabe, um contato maior com ele e tudo, e ela não consegue se comunicar com ele, né? Então assim, basicamente eles se comunicam através de desenho. Então ela desenha muito pra ele, ele gosta de desenhar, então eles se comunicam bastante desenhando. Ah, isso é bom que ela esteja, né, se interessando em se comunicar com o irmão. É melhor assim do que se ela simplesmente se desinteressasse completamente dele e não quisesse, né? Mas podemos ver que a nossa menina está muito triste e está muito cansada. Ela está exausta. E ela tá assim, ai, Ariela, olha, eu tô morrendo de medo de que eu volte pra aquele espaço mental de depressão, assim, porque já tem alguns anos que eu parei de dar aula na Nobile completamente. Eu já tinha entrado
numa situação em que, assim, ah, eu entendo que eu preciso cuidar da minha família e tudo, não sei o quê, mas assim, eu já tinha encontrado um conforto, eu tava finalmente fazendo música de novo, tava finalmente dançando de novo, mesmo que tivesse sido, assim, não de forma profissional, mas eu tava fazendo o que eu gostava, né? Eu tava fazendo música, eu tava ensinando, eu tava gostando de ensinar e tal. E agora eu tô sempre presa em casa, né? E não é que eu não sou grata de passar esse tempo com os meus filhos, mas eu queria fazer mais coisas, eu queria ter minha vida de volta, sabe? Eu tenho medo de voltar pra esse lugar de depressão e eu sinto vontade de chorar o tempo todo. É só isso que eu sinto vontade. Ariela, que é uma pessoa que passou por traumas, nós sabemos que essa menina passou por vários traumas e ela fez uma terapia maravilhosa, que nós teremos um rolezinho chegando logo depois dessa primeira temporada de Legados. Vocês já fiquem aí sabendo, entendeu? Que eu vou tentar trazer aí pra vocês o mais rápido que der a história da Ariela. Sim, teremos uma minissérie da história de recuperação da Ariela, então fique ligado, porque, não, eu não esqueci disso, vocês, né? O que eu falo pra vocês? Confia, confia, é isso. Então, Ariela tem conselhos pra dar pra nossa menina, né? Que tá aqui, ó, precisando de conselho. Eu acho que a Ariela vai chegar e vai falar. Conversa profunda, com certeza, vai falar. Clarice, olha só, primeiro, se você tá com medo de que esses sentimentos voltem, a primeira coisa que eu tenho pra te dizer, você precisa fazer uma terapia. Eu acho que você vai se beneficiar muito de uma terapia. Aliás, eu acho que a sua família inteira vai se beneficiar de uma terapia. Não, a gente já tá fazendo terapia familiar com os médicos por causa do Nick e tal. Não, eu tô falando de uma terapia pra você. Você tem que se encontrar de novo. Da mesma forma que você teve que se reencontrar depois de ter a Cecília. Você tem que se reencontrar de novo. Você tá se perdendo, né? Porque agora a sua vida já não é mais sua. Você vive a sua vida em função das crianças e você tá meio que se perdendo. Você precisa se encontrar de novo. Você precisa se readaptar novamente. E eu sei que isso pode ser difícil, eu sei que isso é complicado, mas você precisa procurar uma terapia. Se você quiser, eu te dou o telefone da minha terapeuta. Ela pode te ajudar. Olha, eu vou aceitar. Eu vou aceitar porque eu acho que eu preciso. E eu não sei lidar com isso sozinha. Eu não quero colocar outro fardo nas costas de Diogo. Ela, mas você tá conversando com ele, né? Pelo menos. Vocês já aprenderam a lição de vocês. Ela, não, sim. Eu converso com ele, ele sabe. Enfim, eu acho que realmente eu preciso de uma terapia pra mim, sabe? Eu, como mulher, como pessoa. Ela, é isso. Você como mulher, como pessoa, única, como dona da sua vida, você precisa tomar conta da sua vida também de novo agora. Não dá pra você ficar nesse processo sempre, de ficar infeliz e tal. Ela é, pois é. Olha ela, gente, você torna o meu dia muito melhor. Agradeço por me fazer sorrir. Gente, Ariela, que amizade. Eu não aguento a Ariela, não. Maravilhosa. E aí a Ariela pergunta aqui, ó, eu tô sabendo que seu aniversário tá chegando, o Diogo já me falou. E aí, vocês vão comemorar? Como é que vai ser? Aí ela, é, pois é, eu nem tô animada pra comemorar. Como eu falei, eu tô nessa fase, sabe, ruim. Eu só quero chorar, eu só quero ficar sozinha. O tempo que eu tenho sozinha, eu quero dormir. Eu quero descansar. Eu não tô muito afim de comemorar ela, não. Mas você tem que comemorar. Você vai fazer 30 anos. Olha aí. Maravilhoso. É um marco. Ela, pois é. E eu vou fazer 30 anos. E eu não fiz nada daquilo que eu tinha planejado desde sempre. Eu achava que quando eu tivesse meus 30 anos, eu já seria campeã mundial com o Diogo. Sabe? A gente estaria viajando por aí, conhecendo lugares, fazendo tanta coisa. E eu não fiz nada dessas coisas. Eu me sinto totalmente não realizada. Sei lá. É como se eu tivesse falhado em alguma coisa, sabe? Nada do que eu imaginei que fosse acontecer quando eu tivesse com 30 anos aconteceu. E aí agora eu tô me sentindo dessa forma. Ela, eu acho que você se beneficiaria muito de uma terapia. E olha, se te dá alguma, né, consolo. Eu, quando cheguei nos meus 30, eu também tive um pouquinho de crise existencial. Acho que isso é normal. Você ter uma crise existencial quando chega a certos marcos da sua vida, né? Os 30, os 40. Mas é uma questão de você olhar pra sua vida e entender que cada um tem seu tempo, cada um tem a sua história de vida. Os padrões estão aí para serem quebrados e não para serem seguidos. Então, assim, não fique se baseando no padrão que você, até que você estipulou pra você mesmo. A vida é imprevisível, às vezes a gente vai por caminhos que a gente não esperava, mas a vida é isso. É essa imprevisibilidade e a gente tem que se adaptar a isso. Então, é mais ou menos por aí, sabe? Eu não tenho como te dar mais
conselhos, porque eu não sou psicóloga, mas eu sei que eu me beneficiei demais de uma terapia. E você sabe como eu tava antes. Ela é, eu sei, você melhorou demais, Ariela. Nossa, é, me passa depois o nome, né, da sua psicóloga e tudo que eu vou lá. Então, vamos lá, que a nossa menina vai levar o Nico pro médico, como sempre. Toda semana eles estão indo, né, pro médico. A Ariela ficou de passar o número da nossa Marina, a psicóloga do Brasil, para a Clarice, para ela poder fazer uma terapia de milhões, né, gente, que só se beneficia. E agora a nossa menina, Clarice, está levando Nico para né, o seu médico. E muito bem, enquanto isso, estamos aqui na aula de patinação da nossa menina. Olha lá! Cecília está aprendendo a patinar. E a nossa Ariela, a gente não falou muito da Ariela, né? Mas a Ariela, ela se tornou uma professora, uma treinadora, na verdade, de pessoas profissionais. Na patinação no gelo, como esporte. Sabe aqueles esportes de inverno que tem a patinação artística no gelo? Então ela usou seus conhecimentos de dança, né, que ela sempre teve na Noble, e aplicou a um esporte. Então agora ela é uma treinadora de duplas de patinação artística. Olha aí. Então, o que ela está querendo fazer com a nossa querida Cecília e com o Kaito, seu próprio filho, é de eles terem essa coisa aí de, quem sabe, formar uma duplinha, né, de ensaiar junto. Como eles são melhores amigos, né, cresceram juntos, nasceram, né, tiveram aí a mais ou menos na mesma época. Então, ela perguntou pra eles se eles queriam fazer isso, porque ela sabe que ela teve uma experiência muito maravilhosa dançando junto com o Diogo, né, na sua infância. Ela teve uma infância muito legal, ela tem essas memórias maravilhosas, assim, e que ajudou ela muito, né? Então, é mais ou menos por aí. Ela tá tentando fazer o mesmo pelo filho e pela sua afilhada. Ela não consegue praticar ainda truques nem nada. Ela tem que ficar patinando. Mas eu acho que ela vai ficar com fome um pouquinho. Ó o Kaito que já tá aqui. Eu acho que ele já tá com fome. Vem conversar com o Kaito. Gente, olha Kaito! Olha a Kaito sem dente, gente. Pelo amor de Deus, eu não me aguento. Esse menino, ele é muito fofinho, gente. Eu tô apaixonada nesse menino. Ele é muito fofo. Vem aqui conversar com seu melhor amigo. Ai! Os dois sem dente, cara. Tá muito engraçado isso. Os dois batendo papo. Aí ele tá aqui. Ah, eu tô sabendo que a mamãe vai querer treinar a gente, né? Pra gente ser uma dupla e tal. E quem sabe um dia a gente consegue ganhar medalha. Imagina se a gente consegue ganhar medalha. Aí ela, eu sei. Meus pais têm muitas medalhas em casa e tal. Ia ser legal, né? Fazer a mesma coisa que eles. Minha mãe também tem muitas medalhas. E eu queria ganhar bastante medalha igual ela e tal. Ela, podia ser. Ia ser legal, né? A gente conseguir junto. Aí ele, pois é. Aí eles dois falando que eles são animadíssimos pra aula de patinação. Que ela gosta muito, que ela já tá gostando e tudo, não sei o quê. Eles estão esperando agora porque a aula deles já terminou. E a Ariela ainda tem os alunos dela ainda aqui, ó. Ela tá dando a classe dos adultos agora. Classe dos adultos. Então os dois vão ficar aqui brincando juntos. Eles vão ficar aqui conversando juntinhos, bem lindo. Olha ela, você é minha pessoa favorita. Ah não, faz uma piada interna com ele. Ai, melhores amigos eternos. Eu amo. Gente, essa amizade de milhões, é Diogo e Ariela tudo de novo. Olha isso, que coisa mais linda. Ei, estão se tornando melhores amigos eternos. Gente, eu amo essa amizade. Eu tô, assim, maravilhada com essa amizade aqui. Eu tô amando. Sentimento sobre Cecília. O Kaito, olha, conexão profunda. Kaito tem uma ligação poderosa com Cecília, que serve como uma fonte de força e conforto. Ai, que coisa mais linda, Jesus. Ai, ai, ai. Aí eu acho que o nosso querido Kaito, eu acho que ele vai perguntar pra ela aqui. Ele, vem cá, você quer dormir lá em casa hoje? A gente pode fazer aquele sleepover, a gente pode assistir filme e tal, fazer pipoca, o que, que você acha, não sei o que e tal. Aí ela, eu ia gostar.
Só que eu tenho que perguntar pra minha mãe primeiro, na hora que a gente voltar pra casa e tal. Eu vou lá ver com a minha mãe primeiro, tá? Aí ele, não, beleza, a gente mora um do lado do outro, é fácil você ir depois, né? Aí ela, não, tudo bem, eu vou perguntar pra minha mãe e eu vou gostar muito. Aí ele, então tá bom, eu vou falar com a minha mãe também. Ela, então tá bom. Aí eu acho que agora eles vão voltar pra casa, né, gente? Vamos voltar pra casa todo mundo. Tá na hora, já terminou a aula de Ariela. A gente finge que esse horário não é o horário que tá aqui, tá, gente? Finge que tá, tipo assim, 7 horas da noite, é sobre... criatividade, né, Brasil? Sobre... aqui a gente tá contando histórias. Stories. Ei, neném. Oi. Você tá com o papai? Você tá com o papai? Pra mamãe poder gravar? É? Muito bem, nossa menina chega em casa, já tá aqui feliz da vida, já encontrou o seu irmãozinho aqui desenhando. Oh, esse fofura, mamãe. Eu vou tirar uma foto. Ah! Eu não me aguento com esse menino, não. Não me aguento com esse menino, pelo amor de Deus. E aí, ela olha assim, volta, ué, cadê mamãe? Deixou ele aqui sozinho? Ela nunca deixa ele aqui sozinho. Vamos procurar a mãe dela, né? Porque ela também quer pedir pra ela ir dormir lá na casa da madrinha dela, das madrinhas, né? Da Mariana e da Ariela. Porque ela quer, né? Passar um tempo com seu melhor amigo, aquele negócio todo, parará, parará, parará. E aí, menina, ela chega aqui... pra poder pedir pra mãe dela a parada. E aí, menina, ela tá aqui parada na porta, assim, ó, porta fechada. E ela está ouvindo a mãe dela chorar dentro do quarto. Ela está ouvindo que a mãe dela está chorando. Automaticamente, nossa menina, olha como é que ela ficou. Muito triste, podemos ver que ela ficou triste de ver que a mãe dela tá chorando, que a mãe dela tá sofrendo. Eu acho que... a Clarice viu que o Nico tava entretido ali nos desenhos e que ele geralmente fica quietinho, fica bem quando ele tá nos desenhos. Aí ela veio aproveitar pra dar uma, né, chorada pra se acalmar, pra poder ficar mais tranquila e tudo. Só que Cecília viu que a sua mãe não está bem, está exausta, está numa situação muito complicada. E ela decidiu que ela não vai pedir pra mãe dela pra ir lá pra casa, né, do nosso amigo, melhor amigo, best friend forever. O que que ela decidiu fazer? Ela vai deixar a mãe dela chorar lá, ter o tempo dela e tudo. Ela vai vir aqui. Oh, meu Deus! Ela vai falar, você é minha pessoa favorita. Vai falar pra ele, mesmo que ele não consiga entender. Oh, meu Deus! Oh! Oh, meu Deus! Que coisa fofa! É isso, ela vai ficar cuidando do irmãozinho dela aqui, vai incentivar ele a desenhar mais. Gente, olha esses dois, eu não me aguento. Pai, ela vai vigiar o irmãozinho dela aqui, enquanto isso ela vai sentar aqui. Ela também está cansada, tá com fome, né? Eu acho que o que ela vai fazer é, ó, olha como é que ela tá tristinha, gente. Ela vai mandar uma mensagem para o Kaito. Né? Enviar um SMS triste e vai dizer pra ele, ó, no WhatsApp, olha, eu não vou porque minha mãe tá precisando de mim aqui, eu preciso cuidar do meu irmão, mas quem sabe outro dia, tá bom? E muito bem, é com essa imagem da nossa Cecília que está aí mandando uma mensagem pro seu melhor amigo Kaito, dizendo que ela não vai poder ir pra casa dele hoje, porque agora ela se sente um pouco mais responsável em ajudar a mãe dela. Agora que ela tá ficando mais crescidinha, ela começa a entender que a mãe dela precisa de um pouco de ajuda, porque o pai dela tá trabalhando e o irmãozinho dela precisa de alguns cuidados especiais. Então ela agora tá começando a sentir que ela também precisa ajudar. Nos próximos episódios a gente já vai começar a entrar mais fundo aí nesses novos relacionamentos de criança. Vamos aproveitar aí algumas coisas das crianças, que eu acho que é muito bonitinho a gente explorar também. Principalmente porque a gente não explorou isso com o Diogo e a Ariela. Mas vamos explorar agora com Cecília, Kaito e também com o Nico. E eu tô ansiosíssima pra ver esse relacionamento de milhões, né, desses irmãos e desses melhores amigos. É isso, gente. Me contem nos comentários o que vocês estão achando. E é isso. Um beijo. Eu fui, até a próxima.